Galera, tô passando aqui no começo do vídeo pra tá mandando salve pra pessoa que pediu isso. Se você quer salve, peça aí nos comentários que eu irei mandar salve pra você. Mas antes de mandar o salve, quero pedir pra você pausar o vídeo aqui e passar no canal da rapaziada toda aí que tá aí na descrição. Bora dar atenção em todos os canais aí, que são 5, não vai demorar nem um minuto. Depois você passar no canal geral aí, volta aqui e assiste esse vídeo que tá top. Galera, me desculpa aí pela qualidade dos vídeos aí. É que o meu celular não é tão bom, entendeu? Aí tá ficando meio ruim a qualidade, mas eu tento melhorar cada vez mais e continuo trazendo vídeo pra vocês aí. Então merece like, bora bater 25 likes nesse vídeo aqui também. Eu vou tá mandando salve aqui pro WS Gamer, salve pro Henrique de RS Motovlog, salve pro canal SV, salve pro Andrei GP, salve pro Space T Vlogs, salve pro RJ Games, salve pro Vini Selbach, salve pro V-Droid Compatíveis. Então esse foi o salve, se você quer salve, peça aí nos comentários que eu irei mandar salve pra você. Então fiquem com o vídeo. E aí galera, aqui quem tá falando é o David. Hoje eu tô trazendo mais um vídeo aqui pro canal. Bora se inscrever e ativar o sininho de notificação e deixar aquele like pra tá me ajudando. No último vídeo eu pedi 25 likes, vocês bateram 30 likes, galera. Isso é foda. 35, né? Que eu não vi direito. E bora tentar bater 25 likes nesse vídeo aqui também, porque o vídeo tá top, galera. Como vocês estão vendo aí, o título é assim: eu vou estar falando sobre a atualização que vai ter do Call of Duty Baixados Brasil. Ela. Nos últimos vídeos aí eu tava falando que ia sair talvez em novembro a atualização, mas foi adiantada para essa semana, galera. Falta 2 dias. Talvez sexta-feira ele irá estar saindo o Call of Duty Baixados Brasil, não é certeza. Ele postou lá esse gameplay no canal dele falando. Se você quiser saber certinho sobre tudo que vai acontecer, passa lá no último vídeo dele, o link tá aí na descrição, beleza? Se inscreve lá também. Se você for lá, mano, não fique criticando o jogo, falando que o jogo nunca vai sair, que o jogo é um bosta, que ele não trabalha no jogo, não sei o quê. Porque isso desanima a pessoa, porque a pessoa tá focada no jogo. E eu falo, tá focado mesmo, porque olha, a pessoa construir um mapa desse aí sozinho, remodelar, trabalhar em gráficos, fazer carro, entendeu? Não é fácil, eu falo pra vocês, não é fácil. E além de tudo, ele ainda não ganha nada com o jogo, entendeu? O jogo vai vir com anúncios, sim, vai vir com anúncios. Pra ele ter um, tipo, um retorno, porque senão não tem como ele ficar trabalhando o jogo tirando bolso do dinheiro dele, tirando dinheiro do bolso dele. E você quer dar uma crítica? Dê uma crítica construtiva lá. Tipo, falar pra ele melhorar naquilo, falar que tá ruim, que tá com bugs, entendeu? Porque olha essa qualidade gráfica aí do mapa pra vocês verem. Não é qualquer jogo de Call of Duty baixado que tá assim, entendeu? Ele tá trabalhando muito mesmo. Pra quem não sabe, ele ainda estuda, quer dizer, né? Ele chega da escola, ele já vai trabalhar no jogo, entendeu? Ele fica praticamente o dia inteiro trabalhando, ele só para comer e beber água. Entendeu? Não é fácil. Imagina você não ter tempo nem de conversar com a sua mãe direito. Então, pensa nisso, hein? Ao invés de ficar criticando ele lá, tenta fazer um jogo melhor. Porque é difícil fazer um jogo, ainda mais que ele tá em um dos primeiros jogos em carros baixados com mais de 1 milhão de download na Play Store. Quero ver você surpreender um jogo melhor, entendeu? O jogo tá top do jeito que já tá, só que vai vir melhor, tenho certeza. Nessa atualização não irá vir com todos os carros que vocês pediram, porque tipo assim, ele tava trabalhando muito com mapa, não deu tempo de remodelar todos, tá? Fazer certinho. Mas vai vir uma grande parte, tipo, de 100%, vai vir uns 80%. E uma coisa nova que ele tá colocando aí, sabe quando você tá jogando Rave Truck, Grand Truck Simulator? Você entra na oficina, então é alguma loja de som. Loja de som não tem, né? Então alguma loja de pintura, você entra, você vai para outro lugar, aí sim vai abrir a loja de som. Então, ele tá colocando isso no jogo também. Tipo, aí você entra aí na loja de som e para outro lugar, aí lá sim vai abrir a loja de som, beleza? Isso é uma coisa bem top que ele tá colocando no jogo aí. Como vocês estão vendo, ele já tá remodelando aí a loja de som. Aí, ó. E agora vamos estar calculando um pouco aqui as datas. Ele falou assim lá no vídeo dele, que essa gameplay tá aparecendo aí de fundo, que talvez ia sair sexta, porque ele tá testando o jogo em celulares fracos, tipo Grand Prime, J1, Mini, entendeu? Jogos fracos desde o começo da semana, quer dizer, então segunda. Ele falou assim que talvez até sexta-feira já irá sair o download na Play Store, beleza? É uma beta temporária.
Só que ele irá colocar na Play Store. Muitos perguntam se o jogo vai ser pago. Não vai ser pago. O jogo ainda vai continuar gratuitamente, só que vai ter os anúncios para dar retorno para ele, para ele continuar mexendo no jogo, porque não é barato para fazer um jogo assim. E ele tá melhorando muito nas qualidades gráficas, tá trabalhando muito nos mapas mesmo. O mapa tá ficando bem extenso, como vocês podem ver aí. Então o jogo merece 5 estrelas lá na Play Store, beleza? Porque o jogo ainda tá gratuito. Um jogo desse devia tá pago, entendeu? Então tá gratuito, merece 5 estrelas lá na Play Store. Então baixa lá, quem quiser tá fazendo download do jeito que tá aí na descrição. Ah, então foi só isso que eu queria falar mesmo, falar sobre tudo isso que tá acontecendo lá, que ele falou lá no vídeo dele, porque tá dando muita crítica o jogo, falou que nunca vai sair, que o jogo é um lixo, que o jogo é um merda, não sei o quê, que o jogo é muito ruim, entendeu? Não falem isso, galera. Se vocês querem dar uma crítica, dá uma crítica construtiva pra ele pegar e melhorar o que vocês estão querendo, entendeu? Tipo, tá com bug aquilo ali, arruma isso, entendeu? Aí ele vai ver e vai melhorar, beleza? Então foi isso como eu falei, a atualização talvez vai sair dia 27 de outubro, que é essa semana ainda, na sexta-feira, beleza? Então foi esse o vídeo. Se você gostou, já deixa o seu like para não estar perdendo. Já deixa o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação para não estar perdendo nenhum vídeo. Aqui eu trago novidades de vários jogos, trago jogos novos de motos, carros e trago séries também do jogo, beleza? Então falou, valeu, é nóis e foi! Cedo pra parar, vai deixando o like e valeu por compartilhar. Vencedor, eu sou vencedor. Pra chegar aqui, só Deus sabe o que passei.